procurei por tantos meios justificar meus erros, mas ao clamar meus olhos abri e ao olhar já naquele dia me alegrarei em gratidão. Tocarei as marcas de vitória. Vencido é o pecado perante ti. Esse é o nosso Deus, o Deus que enviou o seu Filho ao mundo para que todos nós pudéssemos ser esperança.